now he steps up from 12. Paul Pogba, it's a pelter, and Manchester United have genuine comfort. Em 2011, na Suíça, Jonas Jokne marcou um gol incrível. Na hora de chutar a bola, ele simplesmente surpreendeu o goleiro com este giro. Na Polônia, Maciek Adamiak conseguiu enganar muito bem o goleiro adversário, após fazer isso. Teve confusão, teve briga, mas o que marcou o jogo no campeonato inglês foi a genialidade de Ian Henderson nesse lance. Já na Rússia, este jogador aprontou isso. No duelo do Sub-19 entre Espanha e Itália, o jovem jogador Ezequiel implorou para bater o pênalti. E na hora das cobranças, ele não teve pena do goleiro. Agora veja só até onde vai a criatividade humana. É isso que dá a comemorar antes da hora. Que humilhação. Contra o Manchester City, Hazard foi muito corajoso e na hora dos pênaltis partiu para a cavadinha. Hazard to level it up at 3-3. Oh! How cool is that? Talk about ice in the veins. Eden Hazard. Thank you.